Um abraço a todos os pastores, à comunidade evangélica de Caucaia. E nesse momento, felizes por ter esse pedido atendido. Mais ainda, o segmento cristão da cidade, que recebeu na noite do dia 14 de outubro o maior evento evangélico do município de Caucaia. Um evento que foi marcado pela organização, pela participação e pelo show promovido pela Prefeitura de Caucaia, trazendo como atração principal a cantora Aline Barros. Prefeito Almi, qual a sua mensagem para os pastores, para a comunidade evangélica, com esse grande evento realizado, comemorando 260 anos de emancipação política de Caucaia? Quero aqui agradecer a todos os pastores, todos os organizadores, dizer que eu estou muito feliz de estar hoje, por ter promovido essa festa tão bonita aqui, a Prefeitura de Caucaia, junto com todos os amigos, né, as igrejas, todas as igrejas, unir as igrejas, entendeu? Porque muitas vezes as igrejas ficam uma com uma lado para o outro. E aqui estava todo mundo junto, eu fiquei muito feliz de ver isso. Quero que cada dia a gente aproximar o povo de Deus um do outro. Prefeito Almi, o que ouvimos por vários pastores e também pelos membros das igrejas é que 2020 promete e o evento será maior do que 2019. A gente tem que trabalhar para... igrejas é que 2020 promete e o evento será maior do que 2019. A gente tem que trabalhar para trazer uma atração igual a Aline Barros ou melhor. Então, vocês depois vão reunir com os pastores para dar ideia, com os amigos, que organizaram essa festa para que a gente consiga trazer uma atração grande para que a gente consiga fazer, dar essa alegria para o povo de Caucaia. Independente de política, o prefeito atende o pedido dos pastores e promove esse sentimento cristão de unidade e de paz no município de Caucaia. Caucaia entregue nas mãos do Senhor Jesus, agradecendo a todos vocês, pastores amigos, a comissão e todos aqueles que entenderam o projeto que está acima da condição política. O prefeito é apenas o gestor e aquele que atendeu o nosso pleito. Obrigado, prefeito. Que Deus abençoe sua gestão e toda a cidade de Caucaia. Obrigado. Um abraço.